Você está no Missão Gastronômica. A gente quer vender coisa que vem da alma. A gente quer resgatar o que é belo, puro, o que é da nossa natureza humana, né? Do nosso prazer. Agora, se tem aquele cliente que vem lá do centro de São Paulo, numa correria e o escambau e tal, e que não sei o que, só quer ver detalhes, não sei o que, papapá, esse a gente tá demitindo. Calma que hoje é dia de pão. Eu acho que todo o ofício, todo o trabalho, ele vai te ensinar como lidar no seu dia a dia. O pão me ensina a ter paciência, me ensina a andar mais devagar, a não ter muita ansiedade. O pão me ensina a compartilhar, me ensina a respirar, me ensina a poupar. Bom, a padaria do Marcos fica aqui no pé da Serra da Cantareira, né, um lugar mais afastado da cidade, mas eu acho que contribui para esse clima. O Marcos não tem pressa para fazer pão, ele não quer aquela padaria normal do dia a dia, que tem que fazer pão, pão, pão. Se você vir na padaria, você vai sentir esse clima que eu estou falando. Ela é bem rústica, é gostosa, você vê os pães lá dentro. Acaba sendo o estúdio dele, né, porque ele cria todos os pães aqui. Querendo ou não, você tem que ter mão para fazer o pão. Essa é uma padaria artesanal, produção local, respeitando o tempo de cada etapa do processo da fabricação dos pães. Uma produção dentro da escala humana. Padaria orgânica. É, claro, obviamente, eu não tenho 100% orgânico. Eu chego a ter 70% orgânico, que alguns insumos eu não encontro ainda orgânico. Mas eu dou valor a produtores locais daqui da região da Serra da Cantareira. Tudo começou quando eu tinha 14 anos e eu fui morar num sítio da minha família e aí lá o pão me pegou, assim, de um jeito, digamos assim, bem poético até. Eu não sabia o que eu queria fazer, eu não sabia se eu queria desenhar com meu pai, que era arquiteto, eu não sabia se eu queria fazer outro curso e tal. E o pão, né, me abraçou e quando eu vi, eu já estava fazendo pão. E através do pão, como diz a Clarice Lispector, pão é amor entre estranhos, né? E através do pão eu vou fazendo novos amigos, vou fazendo novos contatos e vou viajando o mundo afora e tudo. Yeah.
notar um negócio. Quando a gente vai cozinhar ou fazer um pão, a gente sempre busca a memória do paladar. Nessa memória do paladar eu fiz a junção do bacon, o damasco, a tâmara e a raspa da laranja, do limão, o centeio. Então, assim, um pão meio agridoce e tal, um pão salgado. Juntar tudo isso é estranho, não? Juntar tudo isso parece ser estranho, mas não é estranho. É uma coisa lúdica do paladar.